Amassa esse negócio. É bom de Pega lá na pontinha. Aí, não coisa muito não. Aí. Aí tá bom, tá bom, tá bom. Não. Para. Eita. Rapaz, Você viu o tamanho? Gente! Ah, a mamãe tava gravando. Vá. Vai, deixa eu tentar fazer um. Faça você sozinha, tá? Agora sente aí, tá? Não.